Rádio Web Baixada Santista. Eu sou o Alex Ferreira e quero agradecer a você que já se inscreveu em nosso canal. Muito obrigado. E você que ainda não é inscrito, por favor, se inscreva. O seu apoio, o seu incentivo é muito importante para nós. Valeu, forte abraço, até breve. Cool the Gang, Cherish. Let's take a walk together. Let's cherish every moment we have been given. But time is passing by. I often pray before I lay down by your side. If you receive your calling before I awake, could I make it? A sua melhor opção em rádio web. The love.